Olha, por falar nessa equipe maravilhosa, nos meus professores, que eu tenho como professor, Bareta, mais de 40 anos de história, gente, uma pessoa que a gente tem que respeitar, né? E eu admiro, olha, o respeito com o chefe. E também a minha querida Lígia Gama, ontem eu estive com ela, minha mulher forte, guerreira, linda, pessoa que eu admiro demais. Inclusive, a Federação dos Conselhos Comunitários de Segurança Pública do Estado de Sergipe esteve convidando também a dona Lígia, né? Para fazer parte do Prêmio Mulheres Maravilhosas 2018, hoje, né, que está acontecendo lá na Assembleia Legislativa. Então, eu estou aqui só pontuando, porque é um momento importante, e reconhecendo que cada pessoa tem o seu papel fundamental. Eu, particularmente, sou muito grata a Deus, às mulheres da minha vida, minha querida mãe também, e dona Lígia, por estar sempre me orientando com os ouvidos abertos. Ela que merece todos os prêmios da face dessa terra. Lígia, um cheiro. Obrigada, viu? Não é isso, Bareta? Dá o tinindo daí.